Fala galera, aqui é o Rodrigo GTR e seja bem-vindo a mais um vídeo. E agora galera, começando a saga do carro novo. Você já viu os vídeos do carro, já viu aí como é que é o carro que eu tenho. E agora galera, eu comecei a comprar as primeiras coisas mais baratas do carro para eu aos pouquinhos montando ele e deixando como eu quero, galera. Você já viu o vídeo aí, mas uma foto aí de como eu quero deixar ele melhor ainda do que essa foto. E agora acabou de chegar para mim no Mercado Livre o sensor de ré, que é nada mais, nada menos do que isso aqui. Ainda não abri, vou abrir com vocês e espero que dê certo no carro, espero que eu consiga instalar direitinho. E detalhe, tudo que eu conseguir fazer sozinho, eu vou fazer. E tá vindo mais um negócio aqui que eu comprei no Mercado Livre, que também é pro carro, que é pra parte interna dele, que vai dar um baita destaque. Quando chegar, eu já comprei a primeira vez, não deu certo, infelizmente queimei, mas eu vou tentar sozinho de novo. E eu quero o máximo possível de gastar com a mão de obra e tentar eu mesmo fazer, para inspirar mais pessoas aí a fazer os seus tipo de, para tunar o seu carro aí. Então hoje chegou para mim o sensor de ré, galera. Vou abrir agora com vocês, espero que esteja realmente, que chegou aqui, né? Vamos ver. Vou tentar abrir com uma mão só. Vou tentar segurar aqui a câmera. É o sensor de ré. Vamos ver se... Vamos ver, bem embaladinho, veio na caixa. Vou tentar fazer assim para vocês. Veio na caixa. Aqui são quatro sensores, ó. Quatro sensores. Tá. E é bastante comprido isso aqui. Eu vi no manual que iria ter uma marca para mim saber qual é qual, mas enfim, não veio. Depois eu procuro saber como é que é. Tá. Vem o fio, esse fio aqui, pessoal. Isso aqui vai lá no painel do carro, ó. Isso aqui vai lá no painel do carro e esse fio atravessa o carro todinho para ir lá atrás. E esse aparelho aqui é o aparelho que vai... Caraca, que susto! Caiu aqui minha luz. Agora assim, esse... Deixa eu chegar mais aqui assim. É tudo no improviso. Esse sensor aqui, isso aqui vai lá no painel do carro, tá? Acho um lugarzinho legal lá pra botar, né? Aqui, esse fio aqui, ele vai lá do painel do carro até lá atrás pra ligar nessa caixinha aqui, ó. Provavelmente ele vai ser ligado... Caraca, mano, ele vai ser ligado? Aqui, ó. Ele vai ser ligado aqui. E esses sensorzinhos aqui vai ser ligado cada um. Aí eu tenho que saber qual é qual agora. Mas lá na hora eu vou marcar direitinho. Porque o que acontece? Eu boto os sensores no carro, boto os sensorzinhos ali no carro. E eu vou marcando, tipo assim, ó. Eu boto o sensor, ligo no carro direitinho. E aí eu vou marcando qual é qual, pra mim não me... Na hora lá não botar errado. Tá. O que que veio junto? Vamos ver o que veio junto. Esse aqui vai ligado aqui, ó. E esse fio aqui, galera, que aí é que mora o perigo. Um vai ligado na luz de ré. Esse aqui provavelmente vai na luz de ré, o vermelho. E o preto vai ligado no negativo, tá? E aí vem... Já, galera, tentem comprar com a serra copo direitinho. Por quê? Porque quando tu for fazer o furo lá, tem que ser o furo do mesmo, da mesma espessura. Não vem mais nada. Isso aqui é a serra, é a serra copo. Tem que ter uma furadeira, galera. Você tem que pedir emprestado aí, se não tiver. Enfim.
e guarda. Guarda porque no futuro tu pode querer usar de novo. Tá, então é o mesmo, isso aqui, ó, é o mesmo, estão vendendo, tem uns que tem, que não tem isso aqui, aí fica complicado, é a mesma espessura. A hora que tu coloca lá no carro, empurra no para-choque lá, ele tem umas coisinhas aqui, ó, engata na hora. Entenderam, galera? Então assim, ó. Então eu mesmo vou fazer essa instalação, não hoje porque já tá de noite, mas amanhã eu já vou começar a fazer a instalação. Vou lá no meu irmão lá pegar a furadeira, não tenho furadeira em casa, e eu vou começar a fazer essa instalação e vocês vão... Eu vou fazer um time-lapse aí pra vocês verem como é que eu faço a instalação, pra vocês fazerem. Eu sei que tem vários vídeos na internet, só que eu vou fazer do meu jeito, em casa, com tranquilidade e calma, porque eu já fiz uma instalação no carro que não deu certo. Mas tá vindo agora aí de novo que eu comprei, e dessa vez eu vou tentar não queimar de novo. Então fica aí no vídeo aí, que pra vocês vai ser um segundo, pra mim vai demorar ainda. No final da tarde eu venho aí pra fazer essa instalação lá no carro. Então, galera, já é outro dia, tá? E eu vou mostrar pra vocês agora passo a passo de... E eu vou fazer sozinho, isso dá pra fazer em casa, e eu espero que vocês consigam fazer aí no carro de vocês. Eu tenho aqui, já saiu o vídeo do meu carro, tá? Eu vou ter que fazer a medição do para-choque, todo ele, dividir por 4, porque são 4 sensores, tá? E aí eu tenho que pegar daqui pra cá e achar o centro e fazer o furo. Então, eu espero que eu consiga fazer, e vou deixar aqui uma câmera aqui nesse pé aqui fazendo um time-lapse pra ver rapidinho como é que... Tipo, aumentar a velocidade aí pra vocês não ficarem muito tempo perdendo aí, pra ver como é que funciona. Então, sem muita enrolação, vamos aí pro vídeo aí, pra instalação dos sensores de ré. Galera, é o seguinte, eu não filmei pra vocês a parte de marcação, porque cada carro tem o seu tamanho. Aí o que acontece? Vai puxar uma trena e vai medir por 4, dividir por 4, e depois pegar daqui de cima por baixo e achar o eixo para tu poder fazer a furação. Cada carro é um carro, cada processo é um processo. Então o meu eu fiz diferente, e o de vocês aí vocês vão fazer diferente. Então isso não é bem um tutorial, é mais explicando rapidinho como eu tô fazendo meu carro se transformar aí num carro esportivo. Então vamos de novo com o vídeo aí. Galera, é o seguinte, eu acabei de fazer os furos, tá? Eu vi que eu fiz um furinho um pouquinho mais baixo, mas isso não vai fazer muita diferença. Aqui tá os furos, ó. É, aqui tem um cano aqui embaixo que eu não sei o que é, tá ligado, quase furei ele. E aqui do outro lado também, ó. Aqui também, ó. Tá aqui os furos. Agora, o que acontece? Eu vou pegar esse coisa aqui e eu vou engatar ele aqui, ó. Já tá daqui, esse fio passar por baixo, tem que passar, achar um esquema aqui no meu carro que eu consiga trazer ele por aqui, mas aí é mais um trabalhinho que a gente vai ter que correr atrás, não é, Leandro? É. Galera, voltei de novo aqui com vocês, já tá aí, ó, já tá escurecendo. Pessoal, o que acontece, ó? Aqui vocês vão ter que fazer ligação, fazer uma ligação na ré do carro. O fio vermelho vai na ré do carro e o preto vai no negativo do carro. Você tem que achar isso aí, fazer a instalação, tá? Aqui a caixinha já tá aqui, ó, já deixei a caixinha aqui. E outra coisa que é uma observação, ó, aqui vai ter uma flechinha. Essa flechinha ela tem que estar para cima. Deixa eu focar aqui a câmera, que tá complicado. Aqui vai ter uma flechinha. Essa flechinha, galera, ela tem que estar pra cima pra colocar aqui na furação do carro. A flechinha estando pra cima já pode engatar. E numera, galera, numera. Lá no aparelho ali é de A a D. Então numera, ó. A, B, C e D. Então vocês numerem e comecem a adaptar. Eu vou botar a primeira aqui para vocês darem uma olhada como é que é. Deixa eu puxar aqui. Tô sozinho aqui agora. Meu filho foi lá dentro.
Ó, puxa. Puxa. Beleza. Agora, tentar. Eu vou achar aqui a flechinha. A flechinha tem que estar pra cima. Deixa eu ver aqui a flechinha pra cima. A flechinha pra cima. Ai, só vou empurrar agora, mas é mais ou menos assim que vai ficar. Então já volto de novo com vocês aí pra já meio que a parte lá de dentro, lá do carro. Agora sim, galera, ó, tô descolocado. Tô descolocado. E agora vem a parte que eu tenho que pegar esses fios aqui e colocar por dentro do carro e puxar pra cá, ó. Só o que que acontece? Vai ser mais um trabalhinho e depois tem que passar um chicote lá pra sair lá no alumínio lá, filho, lá. Então aí já vai mais um trabalhinho que a gente tem que fazer, mas isso aí faz parte do processo. Então, galera, a gente já... Eu vou vir com vocês agora pra finalizar o vídeo, já tudo certinho, saladinho e funcionando. Dá um trabalhinho, tem que passar por baixo da canaleta do carro. Aí cada carro é um jeito de fazer. O meu é diferente, o de vocês também vai ser. Então eu já venho com eles, já venho aí pra finalizar o vídeo com vocês. Vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui no painel da frente. Ficou mais ou menos assim, galera. Eu vou ligar. Liguei o carro, tá? Aqui. Agora eu vou engatar a ré. Aqui, ó. Ficou ali, ó. Vou desengatar a ré. Ó, vou engatar a ré. Já ligou ali. Então, galera, esse aí é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, dê um joinha e eu vou começar agora a tunar o carro. Vai vir um outro... Tá vindo um negócio aí do Mercado Livre, galera, que é... Pra colocar aqui no painel, galera. Aqui no painel. Mas isso aí é outros detalhes aí que tá vindo. Espero que vocês tenham gostado. Aí meu filho me ajudou. Ah, oi. Meu filho ajudou. Tá. Foi sofrido, né? Foi sofrido. Foi. E acho que parece que não vai funcionar direito. Não, tu disse que apertando o botão e tirou o som. Tirou o som, é, não. Mas vamos ver. Ah, é, aqui em cima tem botão. Se caso tiver fazendo barulho, ó. Agora vamos ver. Vamos ver. E aqui tu tira o barulho, aqui em cima tem um coisinha. Então, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, dê um joinha e compartilhe com os amigos.